Quantos anos tens? 6. Olha, olha ali assim para aquela câmara ali. Quantos anos tens? 6. 6 anos. Quem te ensinou a dançar o kuduro? É o Scooby-Doo. Scooby-Doo? Quem é o Scooby-Doo? Também dança com o Lilas? Dança. Onde é que está o Scooby-Doo? Está aí atrás, Scooby-Doo? Não. Está aí o Scooby-Doo? Vem cá, Scooby-Doo, vem cá. Scooby-Doo já é mais velho, tem que levantar. Scooby-Doo, tudo bem? Deixa eu ficar aqui deste lado, tudo bem? Oh, obrigado, eu sou o papai, Scooby-Doo é o meu irmão mais velho. Ah, o Scooby-Doo é o teu irmão mais velho. Vocês, os dois irmãos dançam kuduro? Sim, dois irmãos dançam kuduro comigo. São do Rangel? Sim. E vocês como é que ensinaram esse menino a dançar kuduro? É, ele vive conosco, o nosso miúdo menor de casa, e sempre que os manos estão tá ensaiados, ele aprende os toques, ficou feia. E anda com os miúdos na banda. Já dá carga nos miúdos na banda. Sim, senhor. Rui, um abraço para ti, ah? Vai lá atrás, dá o microfone. Dá o microfone ao Lilas. Lilas, essa música é do próximo trabalho? Sim, esta é a música promocional do próximo álbum. Tem uma nova dança, Maléua. Os rapazes vão mostrar na próxima faixa que vamos apresentar. É um mambo que já está suculenta na banda. Ok, e esse disco para quando? Como? O disco para quando? Só estou a compor ainda. Vou tirar esta como a promocional e vou indo compondo nas calmas. Continuas a ser a defesa do Rangel. Tem que ser, tem que defender a 100%. Os chicucos não podem passar. Abraço bem forte, Putulilas. É o Putulilas aqui no Jovem Mania. O primeiro músico convidado da edição de hoje, sábado 13 de março de 2010.